alegria que a gente vê o crescimento do nosso partido no estado e na cidade de Juazeiro do Norte, com condição de fato concorrer a uma pré-candidatura ao município de Juazeiro do Norte. O pensamento atual de uma administração moderna, um partido moderno, um partido de homens que trabalham em prol da cidade de Juazeiro. Muito obrigado. Presidente, que vai ser novamente reeleito do PDT de Juazeiro do Norte, Dr. Roberto Sampaio.